Mequie, família de que fala o Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado, conheça Imaculada Melo, a juíza que pedia recontagem de votos e anulação das eleições. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, mas ninguém. Família, a segunda escreva aqui o site, né, Clube Capa, é isto mesmo. Conheça a juíza, né, Imaculada Melo, a mesma que pediu recontagem dos votos, né, e anulação das eleições. Porra, ainda temos patriotas no país, tá entendendo? Temos patriota, temos pessoas que querem o bem do povo. Tá entendendo, família? É basicamente isso. Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês, internautas, por favor, família, inscrevam-se no canal, que é muito importante. Ative as notificações, que é essencial para nós e para vocês também, tá, família? É basicamente isso. Deixa aquele like se você curtir, deixa dislike se você não curtir. Comenta, que é essencial, deixa a sua opinião, ok? Queremos bater 110 mil inscritos, isso só irá acontecer se vocês puderem nos ajudar. Você que está me vendo a partir, né, do Facebook, já siga a nossa página, siga meu Instagram, o link está na descrição. Partilha bastante esse vídeo, deixa a sua opinião sobre essa matéria. Quero dizer aqui também para vocês, temos uma novidade. Vocês querem fazer parte do nosso grupo no WhatsApp de membros apoiadores do nosso canal? Aqueles que, pô, vão poder doar todo mês, por favor, entre em contato comigo aqui no Instagram. O link está na descrição, ok, família? Me manda mensagem lá. Jota Privado, quero fazer parte do grupo do WhatsApp de apoiadores do canal. Aí, né, eu irei te falar os requisitos, ok, família? Eu espero por você, espero por sua mensagem. Então, sem mais bobagem, sem mais delongas, vamos aqui para a notícia. Olha, família, como eu disse lá no começo do nosso vídeo, epa, tem pessoas ainda boas no país, tem juízes bons, né? E olha aqui, conheça a Imaculada, né, Melo, a juíza que pedia a recontagem dos votos, né, e anulação das eleições. Olha, chama-se Imaculada da Conceição Melo, mestra em Direito na área jurídico-política. Exerceu o cargo de juíza do Tribunal Constitucional indicado pela UNITA entre 2008 e 2018, no desfecho das eleições de 2017, que elegeu João Manuel Gonçalves Lourenço como presidente de Angola. Esta antiga juíza, ao fazer a sua declaração de voto vencido, anexada no Acórdão 462, já fazia defesa que o Tribunal Constitucional, em obediência à dimensão subjacente à manutenção da fé pública eleitoral, deveria ter ordenado a recontagem dos votos. Para a juíza jubilada, esta era a medida provida de critérios de idoneidade, né? Que ajudariam a esclarecer dúvidas e acabariam com as suspeitas levantadas pela oposição no caso de recusa de recontagem dos votos. Imaculada da Conceição Melo propunha aos seus colegas a anulação das eleições. Juíza Imaculada da Conceição Melo já não está no Tribunal Constitucional, mas deixou este legado de posições defendendo a recontagem dos votos. Em caso de dúvidas, a anulação das eleições, em caso de violação à lei, aí a responsabilização criminal contra todos os que praticassem atos que não, na linguagem terra-terra, chamados de fraude eleitoral. Imaculada da Conceição Melo marcou história com o seu legado na defesa da lei e da justiça, né, família? É basicamente isso, família, ok? Eu acho que ela fez alguns áudios, se não me engano. Se sim, vamos deixar aqui esses áudios, caso não, né? É basicamente isso. Eu vou concluir ainda sobre a decisão do tribunal, sobre o acórdão, né, a forma como o plenário deliberou. Veja que, por exemplo, sobre a publicação dos resultados, o pedido da UNITA. Então, o tribunal diz assim que a lei define que estes resultados devem ser publicados apenas nas assembleias. As atas sínteses devem ser afixadas nas assembleias e cópias destas atas devem ser entregues aos delegados. Que não há nenhuma norma, não há na lei nenhum comando que oriente a fazer diferente. Mas publicar, digamos assim, o que não prejudica, o que abona o processo da transparência, da verdade, da lisura, é bom. Até Nesse porque o que a lei sentido. não proíbe é permitido. É permitido. Em direito público, penso que o princípio é diferente, mas de qualquer modo, neste caso, não prejudica. Não prejudica ninguém. Não é? Não há um Mas ele prejuízo. está a referir-se à questão recorrente do porquê que a CNE não trouxe cá Não, para fora todas as atas. porque é que o tribunal não considerou procedente publicar, digamos assim, todos os resultados apurados por mesa e assembleia de voto. A CNE tem estes dados, é muito simples fazer isso, até numa folha de Excel é possível fazer-se. Por que é que não se publica isso na internet? É uma coisa.
O tribunal, ele não se limita a julgar a prova que as partes apresentam. Há uma coisa que se chama liberdade da apreciação da prova, né? Né? O princípio da livre iniciativa probatória, também como se costuma chamar. Ui. Nessas circunstâncias, o tribunal, achando que a prova que lhe é apresentada não é suficiente para apurar não apenas a verdade formal, mas a verdade material, o próprio tribunal diligencia, não é, provas complementares para reforçar o seu juízo de certeza. Portanto, este acórdão... Os juízes não podem deliberar com dúvida. Este acórdão não contém nenhum elemento que prova que a alegação de falsificação da CNE tenha sido comprovada. Tenha sido apreciada. Ou apreciada, pelo menos. Tenha sido apreciada. Porque mesmo quando o tribunal, no ponto 5º, finaliza a sua decisão, diz assim, nem todas... O tribunal verificou que as atas não estavam... Que algumas atas, ou a maioria das atas, não estava conforme. Mas um tribunal não faz constatação. Não faz constatação, o que é que faz, então? O tribunal não faz constatação declaratória apenas a partir dos documentos que lhe são apresentados. O tribunal diligencia a verificação para emitir uma declaração certa sobre aquilo que apreciou. Um juízo de certeza. E ainda mais sobre esta matéria, que é uma matéria muito sensível, mas ao mesmo tempo me parece que é muito simples de provar se a UNITA tem ou não atas forjadas, porque agora ficamos neste clima de suspeição sobre a UNITA, mas o tribunal era a instância competente para dirimir exatamente este diferendo entre a CNE e a UNITA. Por isso é que o processo lhe foi entregue como uma terceira parte não envolvida ab início no processo, digamos assim, da administração e da logística eleitoral. Então o tribunal tem de facto competências para fazer, digamos assim, a verificação da verdade material por força da livre iniciativa probatória, não é? E depois, então, nós entramos outra vez naquilo que é o julgamento do tribunal. Sim, como sim, se ajuizam os factos e como o tribunal interpreta a lei para encontrar o direito, não apenas para repetir o que a lei diz, porque o tribunal não pode ser um repetidor, uma caixa de ressonância da lei. Senão, eu e o Alves também podemos estar no Tribunal Constitucional, se fosse só para fazer aquilo, certo? É muito simples, é muito fácil. O tribunal existe para, por meio do seu exercício decisório, não é, fazer operações de interpretação na aplicação da lei, explicando não só as regras, mas os valores implícitos. Repito, valores implícitos e os valores fundamentais. Os valores inquebrantáveis. E eu aqui gostava de recordar que o Tribunal Constitucional, nas vestes de Tribunal Eleitoral, continua a defender matéria de natureza constitucional, porque a justiça eleitoral tem por fim a salvaguarda da integridade do Estado Democrático de Direito, artigo 2º da nossa Constituição. Vamos concluir este... E o que transparece aqui para fora é uma falta de transparência muito grande. Passa o pleonasmo. O que nós lemos é que não há transparência. Nós não conseguimos. Aliás, a CNE nem se deu ao trabalho de nos explicar o resultado da auditoria aos programas fonte de apuramento. Não se deu ao trabalho de colocar o relatório da auditoria no seu site. Eu ainda não encontrei, não sei se colocaram ontem à noite ou há duas semanas. Não se deu ao trabalho de explicar como é que se faz o apuramento provincial. Isso não é só para os delegados, não é para os comissários, para nós, os cidadãos. Aliás, as eleições não se resumem aos concorrentes. Não se resume. O eleitor é... O dono do processo é o povo. A soberania reside no povo. E é essa a consciência que tem que estar em todos os agentes eleitorais, inclusive os comissários da CNE, e também a quem tem a função de garantir a integridade do processo do ponto de vista jurisdicional, os procuradores e os juízes. Isso também tem que estar. Sobre as atas síntese, por exemplo, o tribunal daí diz outra vez, a lei muda, a lei nada diz, se a lei nada diz, eu também nada faço. Não pode. O tribunal tem que interpretar o silêncio da lei. O tribunal, inclusive, tem competências para criar, quando a lei nada diz e é uma situação que precisa de regulação, o tribunal pode criar aquilo que se chamam normas ad hoc, que é uma norma específica criada naquele caso, com o ajuizamento daqueles factos, daquela prova, para suprir ou para solucionar aquela questão. E não conflitua com a lei?
não conflitua, normalmente não conflitua porque o juiz vai criar essa norma a partir dos valores do próprio ordenamento jurídico, dos princípios normativos do ordenamento jurídico. Não é uma norma que se cria assim, do arbítrio. É um processo, digamos assim, hermenêutico, com regras próprias, e os juízes devem ter esse conhecimento, se não têm, mas eu creio que eles têm. Então, sobre as atas simples, isso também era uma operação muito simples. Era uma operação muito simples, mesmo estas 3 mil atas, onde o tribunal declara que não era a sua competência, mas fez esse exercício e constatou aquelas discrepâncias, então o tribunal podia pedir também as atas correspondentes àqueles números, à CNE, para comparar. É fácil, isso não é difícil, Alves, está a ver? Mas tendo, então não precisa além disso. Se isso tivesse sido feito, acha que iria alterar substancialmente os resultados finais? Eu não creio que só é justa a decisão do tribunal se favorecesse a UNITA. Só nessa perspectiva é que seria justa, não. Eu creio que é justa a decisão do tribunal que, tendo sido tomada dentro de um equilíbrio necessário, nos transmita, nos transpareça, não é? Que foram feitos todos os exercícios necessários, técnicos, morais, para se chegar à verdade material. Isso para mim é que era o mais importante, mesmo que no final o tribunal continuasse a considerar improcedente, digamos assim, os pedidos da UNITA, ou alguns pedidos da UNITA, todos não, mas alguns pedidos da UNITA, e validar os resultados eleitorais. Aliás, penso que sim, penso que quando o tribunal diz, olha, não é minha competência fazer isso, e nem creio que seja correto o tribunal dizer que fez uma recontagem de votos, porque o que o tribunal fez foi comparar números, né? Então, penso que sim, que o tribunal, se não quisesse fazer esse trabalho, não era obrigado a fazer, podia ordenar à CNE fazer. Pois. Podia ordenar à CNE fazer esse exercício, ou arranjar um mecanismo em que estivesse ali um mandatário da UNITA e um representante da CNE, com os documentos em posse, esse momento arbitrado por um juiz, alguém a apontar os... Quer dizer, há vários mecanismos para também reforçar, porque nós não nos podemos esquecer que uma das consequências do exercício jurisdicional em sede do contencioso eleitoral é reforçar a confiança dos cidadãos no processo eleitoral, não nas instituições, no processo. As pessoas têm que continuar a acreditar que vale a pena fazer esse exercício de 5 em 5 anos, porque se as pessoas começam a perceber que não vale a pena fazer isso, um dia as instituições entram em falência. E por último, não é? Diz o tribunal que por falta de indicação legal, a CNE não é obrigada a proceder à auditoria, digamos assim, do apuramento dos resultados, além das que a lei orienta. A lei orienta a fazer auditoria ao ficheiro do registro e aos programas-fonte. Mas aqui... Voltamos à mesma questão. Embora não seja obrigada, se o fizer, não prejudica o processo. Não, e mesmo aí o tribunal tinha ainda que interpretar a norma, porque a norma diz assim, faz uma auditoria aos programas-fontes e penso que a todas as atividades de controlo das atividades de apuramento. Também deve-se fazer a auditoria. Isso está na lei. Está na lei. Então o tribunal tinha que explicar, não é, o que é que significa auditar os sistemas de controlo do apuramento, porque eu acho que é também uma das questões que a UNITA levanta. O tribunal tinha que se pronunciar sobre isso. E o tribunal não se pronuncia. Quer dizer, essas limitações. Depois diz assim, né? Também para corroborar um pouco com a CNE, que na página 13, que as atas apresentadas como prova não servem, ou seja, as atas que a UNITA apresenta como prova para contestar os resultados diferentes não são suficientes para admitir os pedidos que a UNITA faz. Suficiente em qualidade ou em quantidade? Não, aí é que está. Então, mas nós temos aqui duas perspectivas, a perspectiva da insuficiência qualitativa e a perspectiva da insuficiência quantitativa, não é? Mas mesmo quando tu dizes que a prova não é suficiente, tens que explicar porque que ela não é suficiente. Porque é o único meio de prova que a UNITA tem. Então, o que mais a UNITA poderia apresentar? Testemunhos? De quem? Margarete, nós não vamos ficar por então, aqui. Então, quer dizer, vamos continuar, fizemos... porque queremos ouvir a Margarete também sobre a construção de um.
E a família, vocês ouviram, né? É basicamente isso. O vídeo de hoje foi esse. Já se inscrevam no canal. Ativem as notificações. Partilhem o vídeo. Comentem, porque isso também é notícia. Vocês não sabiam, estão sabendo a parte de nós. Então, é notícia. A nossa campanha para aprender a família de Santos, para aprender a família de Santos, a família de Lula continua. Os nossos contatos para parceria, divulgação e denúncia estão na descrição do nosso vídeo. Que é muito importante. Até o próximo vídeo. MSTV, a TV que chega até você. A TV que não vai julgar você, maniga.